We found our place on the branch of an old gum tree. Our feet would sway to a voice in the breeze. And birds would sing on the banks of a narrow stream. These memories will stay with me. Papai do céu te abençoe e te proteja sempre. Filha, muitos buscam bens materiais, acham isso herança, mas você sim é minha herança, minha filha. Você é o meu maior tesouro, minha lindona. Nosso tesouro. Linda do papai.